mostrar aqui nossa lareira ecológica, lareira álcool. Como é que ela funciona? Ó, tem aqui 3 tamanhos. Ela tem essa basinha aqui é pra fechar. Quando eu apagar o fogo, fechou, abriu. Como é que ela funciona? Chega mais perto. Ela tem uma lã de fibrocerâmica que vem para os lados. Então, o reservatório é bem grande, não é só esse espaço. Então, essa álcool vai ficar absorvida aqui pela lã. Para abastecer, eu fiz um funilzinho aqui e vamos, ó, olha ali. Mostra ali a plaquinha do máximo ali, Miguel. Então, vamos botar álcool até ali, aquela plaquinha de máximo. Essa aqui é a média. Ela vai aí caber uns 3 litros de álcool, tá? Não? Tamo aí, ó. Já foi uns 2 litros. Chegou no máximo ali. Vamos esperar um pouquinho, que ele vai absorver mais. Tá? Olha lá, tá aí? Assentar. Dá um pause aí. Continuando? Esperamos ali um minutinho. Vamos colocar mais álcool. Até dali no máximo. Deu no máximo, paramos. Tá? E agora? Vamos pegar nosso álcool, vamos fechar ele e vamos guardar. Tira de perto aqui. Olha aqui. Vazou um álcoolzinho aqui pro lado, derramou. Então vamos esperar uns minutinhos. Vamos passar um paninho aqui e esperar um pouquinho para absorver esse álcool pra fora. Foi. O acendimento da lareira, tá? Então cuidar na hora de acender. Tirou o trator de álcool para longe, né? Secou aqui, estava molhado em volta. Ó, vamos molhar aqui a pontinha, tá? Vamos acender e pronto. No comecinho o fogo fica um fogo mais fraco, mas daqui a uns 2 minutinhos o fogo já vai ficar mais alto. Dá um pause aí, vamos. Ó, tá aceso, quero apagar a lareira. Para apagar, vai usar essa varetinha e encaixa aqui. Fechou. Vamos ver se já apagou. Aí, ó. Apagar. Ok. Vamos reacender. Apagado, virimos. Tá? Então, todo cuidado é pouco, né? É isso aí, então. Só ter esses cuidados aí. E usar a sua lareira aí. Frio, prometendo muito esse ano. Valeu!